mostrando a reserva, fica parecendo uma bike. Tá fazendo compressão. Agora tá fazendo compressão. Teve um vídeo que eu postei, mano. E a rapaziada tá falando assim: nossa, mano, o Uga é louco. Passou do lado da viatura sem retrovisor. Nossa, rapaziada, aqui pelo menos onde eu moro, né? O bagulho de retrovisor é uma das coisas mais suaves que tem, tá ligado? Você é pra tomar viatura e ver que tá sem retrovisor. O bagulho é suave, pode parar do lado dele que caralho. Igual aqui, aqui, capacete, mano, é sagrado, tá ligado? Se você parar no lado de uma viatura sem capacete, parça, é a mesma coisa que você dar um tiro na mãe dele. Aqui capacete é sagrado, mano. E tem lugar no Brasil que é suave, você pode andar sem capacete. Você vai, trilha sem capacete. Tá ligado? É, vai de cada lugar também, mano. Entendeu? Isso que o pessoal vê, assim, retrovisor nos vídeos, os caras falam, nossa... O Uga é louco, pai, puma. Mano, aqui é suave, aqui em São Paulo. Pelo menos onde eu moro, né? Posso falar em outros lugares. Onde eu moro é tranquilo, mano. É lógico que se você pegar um boi na branca, que é o rodoviário. O rodoviário é sem lei. Os caras olham a moto inteira, a lanterna, tudo, tá ligado? Aí é foda. Aí você se ferra. Eu tô treinando o grau de segunda, rapaziada. Tava saindo um de segunda, hein? Vou montar start de novo minha moto, mano. Nossa, a quebrada aqui é louca pra tirar uma foto, né, mano? Um dia eu vou parar a RR bem aqui, assim, ó. Eu vou bater uma foto louca, vocês vão ver. Pra quem me segue no Instagram vai ver uma foto. Se você não me segue no Instagram, mano, segue lá. Cheiro do cheiro. Tomar cuidado sempre desse uma rua ali, tem um. Tem algumas rotas ali, mano. Não sei o que tá acontecendo ali. Fica parado duas rotas.
ó. Fica duas rotas paradas ali embaixo. Vai saber por quê. Geralmente vai ficar bem aqui, ó. Onde tá essa mosca de rosa. Aqui, ó. Vai ficar suave. Pra caramba. Que bom, é só eu fazer esse pipoco. Ai, bora. Outra rapaziada, mas pra puxar de segunda tem que pegar o tempo do motor certinho, tá ligado? Depois você pega o tempo do motor, já é. Tem que timbam, vai estar com a segunda. Aí o motor vai estar tranquilo, não vai estar nem muito cheio nem muito vazio, tá ligado? Aí você consegue tacar. Tem gente que vem como? Até quanto é giro? Aí taca mais. Mas aí o motor fica muito forte também. Se você não tiver com o freio bem no toque, parceiro, do jeito que ela vir, você já vira já. Essa moto é boa pra dar uns graus, mas ela é muito pista, mano. A minha 125, por ela ser mais antiga, ela era mais durinha. Eu acho que era mais fácil, mano. Gostava daquela moto, hein, mano. Pena que ela foi embora. Eu já tô raspando na Lander, mano. Acho que na 125 ela tá brincando já, mano. A cadela tá dentro da bolsa, que já tá toda quebrada. Vou passar na roda agora ali. Do gráfico da brincadeira. Fui na rua do grau de start. Nossa, mano, ele tá coçando. Essa nariga é muito grande. Você fica muito vulnerável, mano. Tá vindo os mandrakes lá atrás. Você nem vê. Minha placa tá alta, pode ser só tocar. Só vai dar pra entrar na roda do braço se não tiver os comum ali, mano. O cara fica bem na porta da roda do carro, só vendo quem vai entrar ou não. Rapaziada, cheguei. Dá uns 2, 3 grauzinhos e vem embora. Muito buraco, tem que tomar cuidado. A criança é foda. Ai. Aqui é uma área
é tipo comercial, rapaziada. Tá ligado? Então os próprios caras das firmas aqui cagam essa polícia. Dá mais um grau. Pega na manhã já vê que segundo. Ó, fala, ó, como é que é? Primeira. Naquele lá eu tirei a mão, mano.